Olhe, eles ligaram. Você consegue ver? Hein? Ah, sim. O que é? É um você. Ah, um você. O que é um você? Vamos descobrir. Olá, você. Quem é você? Desculpe, mas como devemos nos referir a você? Oh, eu gostei dele. Bem, agora que estamos todos aqui, é hora da história. Mas como vamos começá-la? Vejamos o que tem dentro desta caixa. Tá. Ah, este parece mais interessante. Não, bobagem. Ah! Não! Ah, só pode ser brincadeira. Não há nada para nós aqui. O quê? Nesta caixa de história não tem nada para ninguém. Tem razão. E onde é que desliga? Você! Isso! Você aí! Precisamos da sua ajuda. Mostre-nos o caminho. Faça a sua luz brilhar no nosso mundo. Isso mesmo. Chegou a hora de unir nossos mundos. Ali, uma mensagem. Um convite do nosso mundo para o seu. Finalmente, começará uma história de verdade. Esta história precisa de uma heroína. Ou de um herói. A mensagem deve se tornar uma mensageira. Ah, esta aqui se chama a Toy. Ela tem uma mensagem só para você. Faça sua luz brilhar. Para indicar que você está aí. Talvez seja melhor tentar em outra coisa. Oh, olhe isto. Acho que ela também gostou. Use novamente o calor. Isso. Você está dando vida a este mundo. Você chamou a atenção dela. Acho que agora ela seguirá você. Use a sua luz para guiá-la. Lá vai ela de novo. Vamos ver onde ela está indo. Oh, isto aqui é importante. Preste atenção nos esquilos. Eles sempre têm verdades a dizer.
em cima. Está abrindo um caminho até o mundo do você. A Toy, é para lá que você deve levar a sua mensagem. Deixe o você guiar o seu caminho. Um graveto! Ah, minha nossa! Não foi nada assustador, mas essa história precisa de vilões. E qual é o problema com os corvos? Eles são terríveis. Seu bobo, não. Precisamos de algo novo. Algo bem maligno do mundo dos vocês. Algo assim. Olha quantos estão caindo. Essa turma dará à história uma guinada em tanto. E como se chamam, exatamente? Retalhos! Que coisinhas mais horríveis! Parece que estas pessoas estão precisando da sua ajuda. Vai.
Muito bem. Você afugentou as caixas olhudas dos retalhos, mas acho que elas guardam outros truques. Certo, essa é minha história. Muito bem. O cenário está pronto. Os atores estão escalados. Seu papel será guiar a Toy e ajudá-la a entregar a mensagem. Vá rumo ao buraco no céu. Boa sorte. É minha história. Boa sorte. Peter